galera, aqui quem fala é Caronaca. Eu estou aqui no shopping para mostrar. Eu estou aqui no shopping quantas áreas de lazer que tem para criança. Olha ali as crianças tudo brincando ali, ó. Tudo gratuito. E aqui, ó, também, ó, para as crianças subir e brincar à vontade, de graça.